Como pode alguém sonhar o que é impossível saber? Não te dizer o que eu penso, já não sabe dizer que seu Sempre sacando dos amigos. Rolando asfixiado. eu não sei mais porque é como sonhar e o esforço pra lembrar é a vontade de esquecer. Como é que tá aí, velho? Só falou da fogueirinha. Isso porque Já tá. Mudinho. talvez se tem que durar ter sido amor. Então, Tom, fogueirinha, como é que tá aí? Tá ótimo, super quentinho. Se as vidas atrás. E aí? Belinha, como é que tá aí na fogueirinha? Tá quente. Ó, Muita e tu? fumaça. Pra não ter ambiguidade. Será? Só na fumacinha, só na fumacinha. Cidade boa. Vento vai dizer, lento E aí? E aí, Carol, como é que tá aí? Calor da fogueira. 10 minutos de Bom dia, cara.